As eleições são um jogo de estratégia. Desde o conhecimento da retórica, a humanidade percebeu o poder das palavras sobressaindo a força física. E cada vez mais, a forma como as coisas são apresentadas é mais importante que seu próprio conteúdo. Isso é marketing. Perguntamos a várias pessoas, entre eleitores e profissionais ligados ao processo político, as suas opiniões acerca do tema que interessa a Brasília, tanto enquanto cidade política como capital federal. Acompanhe por este estudo empírico sobre marketing e suas variações, estes depoimentos e as novas estratégias do Distrito Federal. Para entendermos melhor a condição de Brasília ser uma cidade política, é preciso conhecer a sua história. Um de nossos entrevistados viveu o surgimento da capital e poderá nos explicar melhor a importância da política para a vida da cidade. Bem, primeiro porque é a capital do país. Segundo lugar, no passado era chamado o território neutro. Havia isso no Rio de Janeiro, o território neutro. E em muitos dos países que nós copiamos, por exemplo, dos Estados Unidos, não havia participação política dessa capital, esse território reservado. Aí se deu, parece que o presidente Tancredo Neves foi um dos homens que influiu mais. Brasília não pode ser caçada, isso e aquilo. Já vi uma experiência ruim do Rio de Janeiro, com aquela câmara chamada Gaiola de Ouro, muita corrupção, mais escolhas péssimas. E aqui em Brasília teve então essa participação política, que acresceu o valor político de Brasília. Ela reúne a cúpula do judiciário, a cúpula do poder legislativo, a cúpula, obviamente, do presidente do executivo, judiciário. E então basta isso para dar a força política que ela tem. Ela representa o Brasil, na verdade. Por quê? Porque reúne a cúpula do governo, legislativo, executivo e judiciário. E ainda faz política, elege governador hoje. Antigamente eram nomeados, havia parece que no Senado, era um conselho do Senado, uma espécie de comissão que resolvia os problemas de Brasília. Quando ela não tinha esse poder político de eleição dos seus próprios representantes. Brasília conheceu a democracia em 1990, quando teve suas primeiras eleições para governador e deputados distritais. Bom, nós, na verdade, no Distrito Federal, nós temos um histórico de governadores indicados. Então, a classe política, ela vem de indicações. Se a gente olhar, por exemplo, o principal governador em termos de tempo que nós tivemos no Distrito Federal, que foi Roriz, ele veio de uma indicação do ex-presidente Sarney. Então, a classe política toda que ele trouxe e gerou em torno dele é fruto de uma indicação política. Então, eu diria que nós ainda não conseguimos ultrapassar essa fase. Os ex-governadores do DF começou com a eleição de Joaquim Roriz em 1990. Joaquim Roriz entrou no poder em 1988, convidado pelo então presidente José Sarney a ser o governador biônico do Distrito Federal, por ser ex-governador, vice-governador do Goiás, nesse momento, então passou a ser governador do DF. Então Roriz começou a sua identidade no Distrito Federal como governante em 88, como governador biônico. Em 1990 foi eleito governador. Em 1994 ele perdeu a eleição para o professor Cristóvão Buarque, do PT, que poderia ser contemplado com a reeleição em 1988, mas perdeu a eleição para o então governador Joaquim Roriz em 98. Em 98, Joaquim Roriz ganhou as eleições. Em 2002, em 2006, entrou José Roberto Arruda, que era o representante da Terceira Via. O governo, agora o governo de Brasília, representado pelo governador Agnello, teve uma expectativa muito grande, tendo em vista a saída do último governador Arruda, que teve escândalo, teve problema com a Caixa de Pandora. Depois
o vice não pôde assumir porque está envolvido, o presidente da Câmara ficou um tempinho, foi eleito um governador tampão, que também não correspondeu. Então, a expectativa do governo do Distrito Federal agora, em 2010, foi muito grande. As pessoas depositaram uma expectativa muito grande, porém ficaram com o pé atrás. Porque quem poderia disputar as eleições com o governador Agnello era o ex-governador Joaquim Roriz. Teve problema com o problema da ficha suja, se a candidata, o registro da candidatura dele seria deferido ou não. Acabou saindo, colocando a esposa dele, que não tinha nenhum conhecimento político. E ainda assim, levou as eleições para o segundo turno. Brasília começou a ter problemas de cidade grande. O plano inicial de ser uma cidade estritamente administrativa com 500 mil habitantes foi por água abaixo. E com esse crescimento, a sua importância política também cresceu. Hoje Brasília tem mais de 2 milhões de habitantes. Ela tem uma certa influência porque ela possui 3 senadores que fazem diferença, 8 deputados federais, mesma quantidade dos ex-territórios e alguns estados. Dessa forma, ela influencia bastante em decisões nacionais e, por estar situada geograficamente no centro do país e todas as decisões serem tomadas aqui. Campanha é um termo de marketing. É preciso entender que, durante a campanha, a ideologia de um candidato é muito importante. Mas sua estratégia também é, sua imagem e seu marketing político também são. Mas, afinal, o que é marketing político? É a mercadologia levada ao plano eleitoral. Evidentemente, certo grupo de eleitores deseja o quê? E eu tento atendê-los. E aí, a criação, a comunicação, a entrega do bem àqueles que, evidentemente, procuram pelo fundo. Marketing político é a capacidade de você transformar propostas complexas em uma informação simples para o eleitor. Não adianta um político ter uma visão muito sofisticada, defender energias alternativas, ser contrário à energia nuclear, e ao mesmo tempo ele não consegue passar informação para o seu possível eleitor. Vimos o marketing político e a sua importância na construção da imagem do político. Vimos também como é fundamental a sua utilização para a manutenção do governante. E quando se está em época de eleição, o que é marketing eleitoral? Acho que o marketing político, eu acho que é uma questão circular, né? Como é que começa essa questão do marketing? Primeiro, ele começa com marketing eleitoral, né? O que é o marketing eleitoral? São aqueles 4 meses de campanha, né? De que vai mais ou menos de julho a outubro. Esse é o chamado marketing eleitoral. E aí nós temos o chamado marketing pós-eleitoral ou marketing político, propriamente dito. Né? Porque depois de eleito, eu trabalhei meu marketing ali, meu marketing político, na eleição. Agora, eu fui eleito, eu preciso trabalhar meu marketing político mais ainda. Eu trabalhei ali para ser eleito, agora eu preciso trabalhar para permanecer no meu cargo e ser reeleito, né? E mostrar as ações do meu governo. Então, é fundamental que o político, aquela pessoa que se elegeu para algum cargo público, tenha à sua volta pessoas especializadas nessa área, né? No marketing político, na publicidade e propaganda, no jornalismo, nas relações públicas, enfim, se cercar, né, de pessoas que entendam de fato essas questões do marketing político para poder trabalhar as ações do governo dele. Por exemplo, se ele ganhou um cargo para prefeito, para governador, ele vai ter que divulgar essas ações. E essas ações, elas são divulgadas pensando todas elas numa estratégia de marketing político. Né? Não adianta eu divulgar o meu governo e não fazer propaganda dele. Então, vamos falar, olha, é uma obra, vamos traçar nossa estratégia, vamos fazer o nosso planejamento com base no marketing político, para que essa obra, para que esses feitos sejam vistos pela população, sejam vistos pela sociedade. E não é simplesmente fazer propaganda,
né? São estratégias. E aí eu penso que o consultor de marketing político, especialista em marketing político, ele pode ajudar e muito. E não é só para cargo majoritário, não é só para prefeito, governador, presidente, deputado federal, deputado distrital, vereador. Eu acho que o político hoje já sabe disso, ele procura se cercar dessas pessoas. Então, é um campo que só tende a crescer. E, principalmente, se o político se cercar dessas pessoas, ele vai ser bem sucedido. O marketing na política, como em todos os seus segmentos, deve levar em conta o seu cliente, no caso, os eleitores. Com isso em mente, é preciso então identificar o perfil dos eleitores no Brasil. Eu diria do perfil que eu acho, na verdade, criticável do eleitor brasileiro, de pouca importância que ele dá ao voto, de pouco cuidado ao escolher as pessoas. Dizem esses homens de estatística, de pesquisa, que pouca gente lembra o voto que deu a deputado federal há 3-4 anos. Dentro desse panorama de como pensa o eleitor brasileiro na hora do voto, podemos então partir para o eleitor local, o eleitor brasiliense. O eleitor brasiliense se caracteriza por ter um nível de educação superior à média nacional. A maioria deles tem ensino médio completo e até nível universitário, enquanto a média nacional é ensino fundamental. Então, é um eleitor que ele tem um nível cultural mais elevado, o que não necessariamente se transmite para a sua participação política. A participação política aqui, eu diria que não é superior à média do Brasil. E existe, sim, uma identidade política do brasiliense, ele já começa a se soltar um pouco mais. O nível cultural de Brasília é muito grande. A gente até imaginava que com a primeira eleição, quando foi criada a Câmara Legislativa do DF e a eleição direta para governador em 1990, nós achássemos que ia ser uma escolha muito bem pensada devido ao nível cultural, mas a gente se enganou, foi eleito muitas pessoas que não tinham nenhum compromisso com a sociedade, nenhum compromisso com o próprio Distrito Federal. Eu acho que há dois segmentos. Eu acho que há um segmento de um eleitorado mais consciente, que vota exigindo muito mais do político, do candidato. E há, infelizmente, o que retrata também a realidade brasileira, devido à condição social, enfim, pouco esclarecimento, que vota por questões, às vezes, de benesses, às vezes, talvez, até ludibriado, em função de promessas de campanha. O perfil do eleitor, aqui a gente costuma dizer que o Distrito Federal é dividido em 3 segmentos. O segmento dos latifundiários, vindos do Goiás, e essas forças agrícolas, mais ou menos representada pelo ex-governador Joaquim Roriz, a dos sindicatos, associações, dos intelectuais, que hoje a gente pode dizer que é representada pelo governo do PT, e uma terceira via, que é representada pelos grandes empreendedores, pelos empresários locais, que estava sendo representado pelo governador Arruda. Essa, a gente tenta identificar o perfil do eleitor aqui dentro dessas tendências, certo? Mas muito, em Brasília não é diferente de outros estados, que existe compra do voto, o voto desinteressado. A gente vê que a leitura de jornais é muito pequena em Brasília, mas já começa a ver dentro das redes sociais uma discussão a respeito disso, de como usar melhor o voto, de como exercer melhor a cidadania. Há quem diga também que o político é o reflexo da população, então não podemos deixar de fora a questão da identidade do político brasiliense. Podemos defini-la? Na minha opinião, ainda não, justamente porque nós temos essa influência nacional e temos influência de várias regiões. Eu diria que Brasília ainda não gerou uma identidade do político brasiliense. A maioria dos políticos daqui são pessoas que vieram de outros estados. Então, eu diria que nós não temos uma classe política brasiliense nascida aqui ainda. Música.
Vamos entrar agora no campo prático. Quais são as estratégias de uma campanha? Está se falando muito no marketing político digital, tá? Mas o marketing político digital não faz mágica, não é milagroso. Né? Achar que o marketing político digital vai ganhar a eleição, não. Ele é mais uma ferramenta imprescindível hoje em dia. Imprescindível hoje em dia. Tanto é que nós temos um exemplo lá dos Estados Unidos com a campanha do Barack Obama, que é uma realidade diferente, mas ele conquistou eleitores, levantou recursos através das mídias digitais. Penso que aqui nós importamos, né? Nem sempre o que é bom para os Estados Unidos é bom para o Brasil, nós importamos meio tortamente essa questão das mídias digitais, tanto é que foi usada na campanha de 2010 pelo Serra, pela Dilma, mas quem entendeu naquele momento foi a Marina. A Marina, ela soube utilizar a ferramenta do marketing político digital, não ganhou, mas fez diferença. Tanto é que na reta final, ela mandou a eleição para o segundo turno, porque forçou a ida, uma eleição que a Dilma poderia ter ganhado no primeiro turno, mas com o fenômeno Marina, acabou empurrando a eleição para o segundo turno, entre o Serra e a Dilma, em razão dos votos da Marina, que ela conquistou justamente trabalhando o marketing político digital, as ferramentas das mídias digitais. E como que a Marina ganhou? E aonde? Ganhou no segmento jovem, né? População jovem, os eleitores jovens que estão conectados, né? Que hoje em dia não dá para desprezar. Ganhou em capitais como Brasília, Vitória e Belo Horizonte. Então, as mídias digitais hoje não ganham eleição, mas não dá para se pensar em mais político sem pensar na questão das mídias digitais. O demais é questão, as demais estratégias é o tradicional, é o marketing tradicional, não dá para dispensar. A campanha na televisão é importantíssima. Importantíssimo. Tanto é que o Barack Obama, ele levantou recursos através das mídias sociais para investir aonde? Na televisão, que é a mídia de massa. Não tem jeito, né? Então, a mídia de massa, não tem como. Então, as mídias tradicionais, a campanha tradicional, ela não vai acabar, vai precisar da televisão, do rádio, do santinho, do cartaz, entendeu? Do folheto, enfim, isso continua. Agora, tem essa questão da novidade e que precisa ser melhor trabalhada. Penso que nossos candidatos, os nossos políticos, o pessoal do marketing político ainda está tentando adaptar essa questão das mídias digitais para poder trabalhar isso melhor nas eleições. Mas vamos chegar lá, com certeza. Eu vejo sim que os políticos e os partidos políticos estão trabalhando marketing digital. O que eles podem fazer para, de repente, atrair mais público? É ser mais criativo, mas aí não envolve só marketing digital. Envolve pensar eventos para atrair de repente potenciais filiados para o partido, né? Fazer eventos com o político fora, porque eu vejo assim, às vezes o político ele tem lá o blog dele ou a fanpage, mas ele coloca muito o dia a dia do Senado lá, o que acontece. Eu não sou muito de seguir políticos, mas os poucos eu sigo os que eu votei. Os que eu votei e alguns outros, assim, os que estão mais em destaque e tal, eu procuro ver o que ele está colocando lá na rede dele, né? Os que eu não gosto também eu gosto de ver para poder falar mal. Então, assim, o que eu percebo? Eles colocam muito o que eles fazem, eu acho que está certo, tem que colocar mesmo, tem que mostrar, porque senão as pessoas acham que o cara não faz nada, né? E aí é complicado para eles. Político, ele tem... É complicado, é uma categoria que tem que mostrar serviço sempre, porque... Senão a sociedade chicoteia mesmo. Então eles mostram, mas eu acho que eles podem usar as redes para mais, sabe? Promover mais debates, né? Debates online, chat, ali, igual o pessoal de programa de humor aí adora fazer, né? Acabou o programa, tá lá, o convidado vai ficar lá batendo papo. Eles podem fazer isso, de tipo, criar uma estratégia, depois da votação eu vou estar conversando com você sobre tal tema. É muito pontual isso, eles não estão sempre fazendo isso não. Aí eles podem bolar, o partido pode fazer o quê? Bater mais em eventos. Não é evento grande que nem eles fazem aí, assembleia, não sei do quê, fecha um hotel, faz aquela coisa. Não precisa ser assim. Pode ser um evento, sei lá, numa faculdade, numa praça, e aí faz uma transmissão ao vivo, as pessoas vão fazer com que as pessoas interajam mais. Eu acho que eles têm que arrumar meios para fazer com que as pessoas interajam mais. Que essa interação do público, ok, o público está seguindo, eles deram um passo grande depois da campanha do Obama, deram, mas eu acho que agora é o momento de pensar um pouco mais. É o momento de colocar o público para interagir mais, conversar mais com o público. O político também, não sei, né? Acho que eles não querem muito estar indo junto do público. Não é todo político que tem essa tática, essa estratégia, né? Ele vai mais perto da eleição. Não é sempre.
mas eu acho que se eles utilizarem isso como estratégia e colocar na internet, pode dar um retorno bom. Não, eu acho que eles podem explorar mais. Brasília tem um detalhe, uma particularidade interessante, porque é uma cidade tombada, né? Então, às vezes, você usar daquelas ferramentas tradicionais, você corre o risco de ferir a legislação eleitoral, ferir legislações do governo do Distrito Federal, então isso dificulta um pouco, né? Eu penso que em Brasília, em razão de sua cidade de alto poder aquisitivo, né, as pessoas, aqui em Brasília parece que é pesquisa, 2, 3 celulares e tal, enfim, eu acho que se o político souber utilizar esses recursos do marketing político digital, ele pode fazer diferença. Pode fazer diferença, até porque, como eu falei, em razão de ser uma cidade ter uma especificidade muito grande, em razão da política, de não poder algumas coisas, talvez se ele caminhar para esse lado, ele pode ser bem sucedido. O exemplo nós temos aí, claro, né, é um exemplo muito, muito localizado e o perfil do eleitor dele era muito específico, que é o professor Israel, que foi eleito deputado distrital, utilizando muito os recursos das mídias digitais. Mas quem que era o eleitor dele? Né? Eram alunos e ex-alunos, né? Pessoal jovem, conectado. Então ele fez diferença. E lógico, entrou também no vácuo do Reguf, que eles fizeram campanha juntos. O Reguf teve 250 mil votos e nessa onda ele acabou sendo eleito. Eu penso que em Brasília, se as pessoas fizerem um planejamento adequado, traçarem estratégias adequadas para as mídias digitais, esse candidato pode fazer a diferença. Hoje em dia, se há um aspecto que se possa dizer dessa questão do marketing ou relacionada à propaganda eleitoral, isso se reflete muito também na própria escolha do candidato, né? Se você escolhe um candidato que hoje é enquadrado na lei da ficha limpa, eu diria que ele vai sofrer mais em campanha por conta de uma propaganda que ele vai ter que fazer. E daí, para candidatos que não se enquadram nessa lei da ficha limpa, ele fica muito mais fácil efetuar esse marketing, demonstrar propostas para o eleitorado e não passar por essa, o que a gente chama de propaganda negativa de campanha. Qual é a parte mais importante de uma campanha? Eu acho que a campanha é um conjunto, né? Mas principal que eu penso, antes de qualquer coisa, é uma pesquisa. Fazer uma pesquisa para você identificar quem são aqueles potenciais eleitores, né? Qual é o seu mercado, vamos dizer assim, né? Aonde você vai buscar esses votos. Então é só através da pesquisa que você consegue identificar isso. Lógico, o consultor de marketing político, o marqueteiro, não gosto de usar muito o termo, ele tem um feelingzinho, ele consegue captar isso um pouco mais, né? Mas eu acho que a pesquisa ainda é fundamental. Eu acho na comunicação, na publicidade, enfim, no marketing, a pesquisa é a base de tudo. A campanha ela é feita de estratégias, né? É verificar por que esse candidato está caindo, né? Por que a popularidade dele está caindo? O que é que houve, né? Não será porque o programa eleitoral dele não está bem feito, tem alguns problemas em relação ao programa eleitoral. Às vezes pode ser falta recurso para a campanha, né? O dinheiro hoje na política é fundamental, não se faz campanha sem dinheiro. Às vezes o candidato está com poucos recursos e não está conseguindo mobilizar, né, a militância, mobilizar pessoas, trabalhar a questão do marketing político adequadamente em razão dessa falta de recursos ou recursos pequenos. E isso pode acabar contribuindo para que ele caia nessas pesquisas, né, comece a cair. Tem que levar também em consideração o seu adversário, porque política é uma guerra. Você está lutando com um ou vários adversários. De repente, saber por que que você está caindo, porque se você está caindo, alguém está crescendo, né? Por que que seu adversário está crescendo? Talvez identificar algum ponto fraco desse adversário para tentar atacar, para tentar reverter essa queda. E os eleitores, que se lembram das últimas eleições? Em quem votaram? Não lembro de nenhuma campanha. Eu lembro, a única coisa que eu lembro não é nem para governador, era para deputado, que o próprio deputado me deu um flyer dele. É a única coisa que eu lembro com relação à política, é isso. Lembro, porque ele é médico como eu, né? Aí a gente fica
Não, fica lembrando, porque ele fala de coisas que a gente, assim, mais próximo do nosso cotidiano, né? Não, depende do partido dele, porque às vezes você vota num candidato e o partido dele, pô, você gosta do candidato, aí você vai votar nele. Só que quando você vota nele, você vota pro partido também. Aí você acaba levando um monte de gente que você não gosta. Então, às vezes, pode prejudicar nesse sentido. Dificílimo a compreensão pelo eleitor do modo como se vota proporcionalmente no Brasil. Qual é a pessoa no Brasil que crê que ao votar escolhe em primeiro lugar um partido? Isso é o que dizem os nossos analistas. Pessoas, por exemplo, como Jair Nicolau, grande teórico, ele diz que há dois movimentos no voto proporcional brasileiro. No primeiro momento se indica o partido que se quer votar. No segundo, se quer aquela pessoa que vai para o primeiro lugar. Porque ao contrário de todo o voto proporcional existente no mundo, quem se vota em lista, conhecendo a lista, sabendo em que a pessoa, que em nome das pessoas está votando, no Brasil a escolha é uninominal. Não começou assim, porque em 1932, quando se mudou do voto majoritário distrital para o voto proporcional, o modelo chamado modelo Assis Brasil era mais complexo. Votava-se numa lista, um nome e depois mais tantos nomes quanto fossem as vagas a preencher. E aí se fazia uma apuração que ele chamava em dois turnos. No primeiro momento, ver quem alcançou o quociente eleitoral, estava eleito. Havendo vagas, sempre havia, são os que tivessem mais votos. Então o sistema era proporcional no primeiro momento, no primeiro turno, como chamava ele, turno diferente, porque hoje nós chamamos turno de votação, naquele que ele estava falando, de turno de apuração. No segundo momento era majoritário. Não havia Constituição, tinha sido evidentemente derrogada a Constituição de 1891, mas se fez uma Constituição de 1934. A Constituição disse o modelo para eleição de deputados, deputados estaduais, federais, é proporcional. Aí teve que se mudar o sistema. Em 1935 houve uma lei, a lei número 38, que disse, em síntese, basta escrever um nome. Basta escrever um nome para que você soubesse que partido está escolhendo. Ninguém vê isso. Ninguém compreende como vota no Brasil proporcionalmente. Eu voto na pessoa. Por quê? Porque, inclusive, até na urna eletrônica aparece um rosto. Eu penso que voto no rosto. Mas, em primeiro lugar, segundo os teóricos, eu estou indicando que partido eu escolho. O voto vai para a caixa do partido. Daí que uma pessoa que tenha votos demais, como Enéas, como Tiririca, eleja 3, 4, 5, 6 pessoas. E as pessoas nem precisam ter voto. Aí eu conto sempre a história de 1945, quando um sujeito se elegeu com 0 votos no Acre. Eram 2 vagas naquele tempo dos territórios. Um homem do Rio de Janeiro, que tinha farmácias, tinha fábrica de equipamento, um jeito riquíssimo. Foi para lá, gastou, se elegeu, o outro nem sequer foi. Então, não tinha parente, não tinha uma mãe que votasse nele, não tinha nada lá. Ele aí ganhou a eleição com 0 votos. Isso se repetiu, me parece, agora na última eleição de vereadores pelo Ceará. Uma senhora teve 0 votos. Então, há essa possibilidade que o eleitor não percebe, porque não vê que no voto dado está um voto dado a toda a lista. Ele não olha a lista, ele não sabe. Tanto que esse último protesto para o Tiririca fez com que se elegesse o homem. Não digo se é ruim, se é bom, se é mal, apenas evitado, né? Mencionado, relacionado entre aqueles mensaleiros. Ora, o sujeito quer fazer um protesto desse jeito, e na verdade o protesto é curioso porque elegeu pessoas contra as quais ele estava protestando. Como escolheram seus candidatos? Foi feito através de uma pesquisa na internet da ficha, se era ficha limpa, se era ficha suja, das propostas de cada um, que cada um tinha foco, alguns têm foco na segurança, na saúde, aqui e ali, e aí eu fiz a minha fichinha eleitoral. A maioria das minhas coisas foi influenciada pela minha família. Eu perguntava o que, que eles iam votar e eu pesquisava muito pouco sobre e acabei votando mais ou menos no mesmo sentido.
Nas últimas eleições, eu procurei selecionar o candidato que eu acreditava que daria mais contribuição ao Distrito Federal. Então, eu escolhi em função da contribuição que ele poderia dar. Olha, eu sempre escolho meus candidatos pelo passado dele, pelo que ele já fez, pelo que ele produziu. Se ele... Na área acadêmica, a gente procura ver se tem algum trabalho para saber como pensa aquele cidadão, se ele tem algum trabalho, se ele tem algum envolvimento com a população, com a sociedade civil, algum movimento popular. Vê se ele tem uma identidade que representa alguma classe, alguma coisa. Como esses eleitores acompanharam seus candidatos? Eles cumpriram as expectativas? Quase todos atenderam. O deputado que eu peguei o flyer, eu comecei a acompanhar ele na internet, pelo YouTube, ele tem um canal no YouTube, e eu acompanho algumas sessões que ele fala na Câmara, e tudo que ele fala eu tenho concordado. Eu olhei muito a parte da saúde, né, que é a promessa do nosso governador, já dizendo aqui quem eu votei, foi de melhorar a saúde, né? Tava tudo muito decadente, a gente teve uma melhora pequena, ainda falta muita coisa, mas continua numa situação muito crítica, então eu tinha esperança de que melhoraria, até porque é um médico, né, que tá governando, então eu tinha esperança que pudesse melhorar. Eu olhei muito esse lado da saúde, que tava muito carente aqui. Eu acho que atendi aquelas expectativas, cumpri realmente todo aquele programa que prometeu, não esquecer do programa. Isso, muitas vezes, são condenados esses políticos pelo esquecimento do programa ou pela impossibilidade até de cumpri-lo. Mas eu acho fundamental que essa plataforma, como se dizia no passado, seja atendida. Que a esperança daqueles grupos de eleitores, que isso foi pela pesquisa revelado. Compromisso e seriedade, porque ele pode até ganhar uma eleição, mas se ele não trabalhar em prol da comunidade, ele não vai ganhar. Se ele fizer um trabalho bem feito, hoje a gente usa muito o marketing político, né, que fazem, dá uma maquiada boa, faz com que os políticos trabalhem assim, dentro de uma expectativa, dentro de um anseio da população. Só que é um anseio falso. A pessoa anseia e projeta no político aquela expectativa, porém não tem um retorno. Essa imagem desse político, na verdade, eu costumo falar, inclusive, para os meus alunos. Não adianta a pessoa deitar, né, e acordar no dia seguinte e achar que ele já é um político. Né? Essa imagem de um político, ela é construída ao longo de uma trajetória desse cidadão, né? Ou na vida pública, de uma forma geral, ou uma militância social, ou enfim, ou em algum segmento de atuação desse cidadão, para ele ir formando essa imagem, né, ao longo desses anos. Claro que aí depois, quando ele vai se candidatar, né? Quando ele se dispõe a ser candidato, aí entra o marketing para tentar trabalhar a imagem desse político. Mas é trabalhar no sentido, não é de vender esse político como um produto. Né? O Duda Mendonça, inclusive, fala até nos vídeos dele, fala, não tem essa. Se o cara, se ele tem um perfil mais popular, para que, que eu vou mudar essa imagem dele? Né? Transformar ele em um cara mais elitista. Né? O Duda costuma falar, se o cara anda de terno e gravata, para que, que eu vou colocar ele numa camisa de malha Ering, por exemplo? Então, adequar esse perfil do candidato, né? Para que você possa construir essa imagem. Não tem muita mágica. Né? Lógico que é todo um processo. Né? E o marketing político, o consultor de marketing político, ele vai fazer algumas adaptações, né, nessa imagem. Mas eu penso que cada caso é um caso e tudo a partir do momento que você tenha esse candidato. E o principal é o consultor de marketing político ter uma relação com esse candidato e, antes de qualquer coisa, ele saber tudo a respeito desse candidato, né, para poder, claro, fazer essa construção. Vamos entrar agora na área da tecnologia. O marketing digital vem ganhando peso e importância no marketing político. É claro que isso só acontece se o contexto for propício.
Em Brasília, o contexto não poderia ser melhor. As pessoas que vivem aqui têm um poder aquisitivo elevado, o que significa que elas têm acesso à informação e também à tecnologia. E além disso, devido a algumas restrições legais quanto ao uso de mídia impressa durante a campanha, os profissionais de marketing que atuam em Brasília precisam encontrar outras soluções para atingir o seu público. Nada melhor do que usar marketing digital para levar as informações a um público com essas características. Eu acho que nas redes sociais é importante a foto da discussão ser mais livre. E as pessoas elas podem discutir entre si sobre tudo, inclusive a política. Então é um meio para se ter mais informações. Só que eu acho que um candidato criar um perfil não vai ter um efeito tão grande. Ele só vai poder conversar mais com essas pessoas. É só meio de ter mais informação. Eu acho que é o começo, assim. Eu acho que você começa a se interessar pelas ideias do candidato onde você mais acessa, onde você mais vê. No meu caso, onde eu mais vejo é a internet. Estou ali toda hora conectado na rede social, no YouTube. E ali me chama a atenção alguma coisa. E se aquele assunto me agrada ou não me satisfaz, eu procuro informação em jornais, em outras mídias, para saber mais daquele candidato, mais das ideias dele. Eu acho que a cada dia mais a internet é responsável por ajudar, ampliar a divulgação de um candidato, porque antigamente as pessoas falavam, quem não tem papel dá o recado pelo muro, eram os muros pichados. Hoje os muros, os anfiteatros, eles foram transformados na internet. Na internet você vai lá, desabafa, algumas pessoas compartilham com aquilo ali que você... com aquele seu manifesto. Então, eu acredito que cada dia mais a internet vai influenciar muito nas decisões eleitorais. Porque é uma mídia gratuita, de alcance praticamente total, um alcance total. E a instantaneidade das mensagens, do recado que você quer dar, é muito rápido, é muito instantâneo, não tem como você mudar aquilo ali. Eu acho que é um caminho, é como tudo na vida, né? É uma pista de mão dupla, mas, no entanto, a questão é cada dia se aperfeiçoar e ajudar mais nas eleições. Olha, as mídias sociais é um fenômeno interessante, porque foi através das mídias digitais que a juventude começou a discutir política, né? Talvez até o foco do trabalho de vocês. Até então, a parcela jovem da sociedade, os eleitores mais jovens, tem ainda uma aversão muito grande em relação à política. Mas com a questão das mídias digitais, eles passaram a discutir mais política. A tratar isso, né, nas redes sociais, enfim. Eu penso que ela trouxe para as ministrais, ela trouxe, né, para a política os jovens, né, essa parcela do eleitorado mais jovem, mas não acho que vai acabar com as outras, não. É necessário até porque ainda nós não temos como é que se diz? A tecnologia ela ainda não é universalizada. Aí nesse país igual, num país continental igual ao Brasil, nós temos localidades ainda com dificuldades extremas de acesso à internet. Então como é que você vai fazer falar com esse leitor? Né, você, por exemplo, é candidato a um cargo, não é nem majoritário, um cargo proporcional de deputado, né, federal, estadual, enfim. Às vezes a sua base eleitoral é numa localidade que não tem acesso à internet. Então você vai ter que usar o tradicional, não tem como, né? Que é um erro muitas vezes as pessoas acharem, não, vamos usar a internet, vai resolver. Por exemplo, vou usar a internet, mas meu leitor não está conectado. Né? O Manuel Castells, né, ele é um teórico espanhol, né, um sociólogo, um cientista famoso. O Manuel Castells, ele fala o seguinte, ele fala que ele fala sobre a sociedade da informação, que é a sociedade que a gente vive hoje. Hoje, a gente pode considerar que a pessoa que não está dentro dessa sociedade da informação, ela está praticamente marginal, né? Porque imagine, a pessoa para enviar um currículo hoje, estou falando nos centros urbanos, que é o que tende a ser onde a maioria das pessoas vão viver, sabe? Cada vez mais e mais. Até nos centros rurais tem internet, né? Você vai lá no interior, não sei de onde, tem lá, temos Orkut, temos Facebook, né? Uma coisa pintada à mão, mas tem lá um cybercafé. Então, assim, essa sociedade da informação que o Castells coloca, que é uma sociedade que demanda ser globalizada,
demanda ter liberdade de expressão e demanda avanços tecnológicos, é essa sociedade da informação, que o Castells coloca, que é o grande diferencial se nós formos pensar antes e depois da internet. Né? É a sociedade que é tecnológica, é conectada, que as pessoas participam, que a tecnologia faz parte da vida das pessoas, né? Que as pessoas mandam seus currículos, que as pessoas marcam consultas ao médico, que as pessoas resolvem seus problemas de ordem bancária, resolvem conflitos pessoais, tudo pela internet. Por que os eleitores estão tão insatisfeitos com seus políticos? É, porque o problema dos candidatos já é deles que eles refletem a população, né? Que o pessoal reclama da corrupção dos candidatos, mas as pessoas também são corruptas no dia a dia. Então, eles elegem o retrato do povo, e o retrato do povo é aquilo ali. Eu acho que eles só estão olhando no espelho e não gostando da imagem refletida. Eu acho que o povo brasileiro gosta de reclamar, na verdade. Então, qualquer coisa que acontece é motivo do povo reclamar, meter pau, e aí um grupo de pessoas que não concorda com alguma coisa que o outro diz vai reclamar, e aí esse grupo com os indecisos junta todo mundo, e aí vira uma bagunça. Acho que o principal motivo da insatisfação é a própria característica do brasileiro. A maioria dos candidatos tem dificuldade de cumprir as suas promessas, gerando uma sensação de engano, como se tivesse enganado seus eleitores. É ele não corresponder às expectativas, porque as pessoas estão acostumadas a depositar muita expectativa em um candidato, muita expectativa mesmo. E, no entanto, depois de eleito, a pessoa esquece, não dá uma satisfação para aquela população, para aquele eleitorado que estava efetivamente ali trabalhando com ele, pleiteando ampliação do sufrágio para ele, sufragando votos. E, no entanto, ele deixa a desejar. O que eles buscam num candidato? Ah, que ele não tenha nenhum crime, né, para começar. Que ele tenha propostas boas, que ele não seja ligado a pessoas com passado ruim. Que ele tenha uma vida política boa, que ele já tenha lutado por alguma coisa boa que beneficie a população. Eu espero ética, transparência, né, e principalmente que ele vá cumprir com o que ele promete, que é o que leva a gente a votar nele, né? São as propostas, é ele manter aquilo ali, o candidato seja capaz de cumprir com a proposta que ele fez. Eu acho que ele tem que ter conhecimento em algumas áreas específicas, ele tem que ter experiência, ter passado por outros cargos na política, e é isso. Ele tem que ter credibilidade, responsabilidade e corresponder aos anseios da população. Ele pode botar uma plataforma pequena, mas desde que consiga corresponder com o que ele propôs, do que um candidato que tenha uma plataforma imensa, várias propostas e não cumpra sequer 10% daquilo. Política é muito importante, e isso está decidido. Mas como o povo brasileiro pode se envolver ainda mais? Antes, eu escolhi algum candidato sem ter muita certeza, e aí eu colocava na minha cabeça que eu ia votar nele. E aí depois eu começava a pesquisar uma coisa ou outra, começava a aparecer algumas características, alguns podres desse e algumas qualidades do outro, e às vezes por influência da família, eu estava tendendo a votar em um, depois pesquisava e mudava de ideia e votava no outro. E em relação ao primeiro e segundo turno, no primeiro turno eu costumo votar no que eu realmente quero para Brasília. E no segundo turno, se esse que eu quero não vai, eu acabo votando em outro porque eu não gosto de anular o voto. Então eu voto no que eu acho que é menos ruim.
Bom, eu acho que ele tem que primeiro me cativar. Ele tem que... Eu sou aquele público meio longe. Aquele que não atende muito a TV. Eu tô na internet. Então, o meu candidato, eu acho que ele teria que ir para as redes sociais. É, eu penso que é questão da nossa democracia. Nós precisamos praticar mais democracia nesse país. Nós precisamos votar mais, nós precisamos ter mais eleições aqui. E não é eleição só para prefeito, governador, nós precisamos ter plebiscito, nós precisamos ter referendo. O brasileiro precisa votar, porque nós vivemos 20 anos sob uma ditadura. Nós tivemos uma abertura política em 85, né? Teve a questão do que foi no, via colégio eleitoral, aí nós tivemos eleição aí para presidente, né? Teve o Collor, que teve o impeachment, saiu, aí o Fernando Henrique, 2 mandatos, mais Lula, 2 mandatos, teve... Então, a nossa experiência política, a nossa experiência com voto é muito pequena. Nós precisamos votar mais. Eu acho que a partir do momento que a política começar a ser discutida, e aí em todos os sentidos, eu acho que essa galera mais jovem vai aderir fatalmente. Você vê lá na eleição americana, você acha que eles votam só para presidente? O cara vota pela legalização da maconha, pelo aborto, pela limpeza de rua. Cara, o cara bota mais de uma centena de votos. É plebiscito, é referendo, é o diabo a quatro. O cara vota lá, se vota para tudo. Eu acho que aqui a gente devia fazer isso, praticar isso. Porque a partir do momento que a gente fizer isso, esse pessoal vai vir, com certeza, e eles vão ser muito melhores do que as gerações passadas. Justamente por causa de quê? Porque eles hoje têm muito mais informação. Honestidade. Interesse. Clareza. Compromisso. Postura. Transparência. Seriedade. E simplicidade. Credibilidade. Comprometimento. Honestidade. Objetividade. Trabalho efetivo. De modo geral, né, eu acho que o nível dos políticos que a gente vê assim, é muito decadente. Desculpa, mas o que a gente tem visto é muita baixaria. E, claro, o comprometimento. Né, da pessoa de chegar e cumprir com o que ela promete. Qual é o problema de você fazer aquilo que você prometeu? Cada vez mais, as novas tecnologias e a facilidade de informação são mais importantes em qualquer estratégia de marketing. O mundo está em constante transformação e cabe à população acompanhar a evolução de perto. Política é um jogo de estratégia. Cabe a você decidir se será protagonista ou mero espectador. We'll be right back.
We'll be right back.